Meninas, boa tarde. Acabou de chegar. Aí, se eu não me engano, são quatro pedidos. Assim, em um só. Que vieram tudo deu pra vir tudo junto. Tem a minha segunda antecipação do Dia das Mães. E tem alguns pedidos do ciclo 14. Aí, como que é muita caixa. Desculpa também a filmagem, porque o único lugar da casa que eu tenho para gravar é só aqui, porque é muita caixa e não ia dar muito certo. São 14 caixas, então vou começar abrindo essa e daqui a pouco eu volto. Pois então, aí eu abri a primeira. Essa aqui tenho, gente, eu não sei assim ao certo. Quantos kits desse aqui eu pedi? Porque tem kit que é só shampoo, porque chegou um certo ponto que aqui na minha região tinha acabado a máscara. Aí eu pedi o combo com shampoo, condicionador e o sérum e a bolsinha só, sem a máscara. E pedi alguns com a máscara. Aí eu não vou contar, porque tem muito. Eu vou tirar aqui porque parece, se eu não me engano. Não, é. Tem alguns aqui do regeneração também. Mas aqui, ó, é tudo. Esse aqui é o quê? Tudo condicionado. Aí aqui, parece, deixa eu ver. É tudo o sérum. Aqui, ó. Deixa eu tentar tirar aqui. Peraí, que com a mão só, meio difícil. Mas, ó, é tudo. Aqui é tudo sérum. Vê? Aí, ó. É tudo certo, aqui é tudo certo. Aqui, mais condicionador. E condicionador do Regeneração também, que foi da antecipação do Dia das Mães. Aqui dá pra ver certinho. Nessa caixa veio 15 condicionador pós-química, 30 condicionador do cauterização e 30 sérum. Aí agora eu vou pra próxima caixa, pera aí. Aqui, segunda caixa. Aí nessa daqui veio três sabonetes do Diva Nui, que foi da antecipação. Aqui tem três. E o resto, tudo máscara do cauterização. Aí vieram aqui nessa caixa 40 máscara do cauterização e três sabonetes do Diva Nui. Aí agora eu vou para a próxima caixa, a terceira. Terceira caixa, bora lá. Aí nessa caixa tem necessaire do cauterização, necessaire. E aqui tem máscara do regeneração, tem o hidratante karité, que é do kit do Dia das Mães, que foi hidratante, caça sabonete, creme de mão. E um shampoo do Acelera o Crescimento, porque tava na promoção pro VIP, né? Shampoo e condicionador. O combuzinho tava saindo um precinho legal. Vixe, Maria, eu tenho que cair. Aí nessa caixa aí veio. Bora conferir. Nessa caixa veio 20 necessaire, 5 shampoo acelera o crescimento. 5 não, 6. 5 instâncias loção hidratante de karité e 15 máscaras do pós-química. Aqui, bora pra quarta caixa. Deu engasgada no, na outra parte, mas bora aqui pra quarta caixa, né? Gente, eu tô gravando tudo assim, sem editar, viu? Porque eu não vou ter tempo de editar e tal. Então tá indo aí na loucura, mas dá pra todo mundo ver. Não vai dar pra entender. Aí nessa caixa aqui vieram. Gente, eu tava doida com isso aqui. Aqui é um kit também, que vem um tônico. Micelar. E vem a vitamina C. Se eu não me engano, esse aqui eu pedi 15. Aí tem o kit Kizmi, roxo impulso. Tem mais hidratante karité. E parece que aqui embaixo é sacola. Mais sacola. Aqui tem sacola e sacola. Bora ver aqui no espelho. Aí no espelho veio 15 Neo, a água micelar, né? Aí veio 5 roxo impulso, que é o hidratante. 15 karité, 35 sacola da AP e 15M. Aí tá aqui. Agora vou abrir a quinta caixa. Quinta caixa.
aqui, ó. Aí, aqui vieram caixa de sabonete do kit, que vem com hidratante, né? E o creme de mão. Aí, eu pedi também o kit do Lumes. Aqui também tem 5. Aqui. Menino de Deus, o que eu tava doida. Minhas vitaminas C. Pedi 15. 15 kits. Tá tudo aqui, ó. E aqui dentro tem... Ah, tá. E eu pedi também, que tava em falta, até um certo ponto aqui na minha região, sem a necessaire rosa. Aí tinha do kit cauterização que eu tô falando. Aí tinha essa necessaire roxa. Ó, pelo que eu tô vendo aqui, todo mundo tava meio com medo, né? Dela ser... Tipo assim, o material ser bem pior que o outro. Mas não, ela é melhor que a rosa, eu acho, né? E esse daqui é de cliente. Esse aqui é de cliente, essa daqui. Aí, bora conferir. Aí, aqui nessa caixa veio 5 lumes, uma bolsa, que foi uma clutch, que foi de cliente, 15 vitamina C, 4 necessaire roxa e 20 caixas de sabonete. Agora, bora pra sexta caixa. Bora pra sexta caixa, né? Aqui veio mais necessaire, que foi do kit cauterização. Aqui, ó, mais. Aí veio mais sabonete, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais 7 sabonetes do Diva Nui, mais hidratante, desse aqui eu pedi 10, que é o kitzinho com perfume, que é do Roxo Impulso, aqui. Aí veio esse aqui também, que tava na promoção do ciclo 14, shampoo Força Men, aqui. Deixa eu caçar aqui o espelho, que fica mais fácil. Aí, é só isso. E aqui também é um creme de pentear, ó. Um hidratante do Diva. Menina, tem mais, deve ter mais 100 por aí. Não. Aqui. Aí, aqui vieram 10 loção Roxo Impulso. 3 Diva, que foi o hidratante. 5 shampoo Força. 7 barras de sabonete. 7 barras, não. 7 caixas, né? De sabonete em barra do Diva Nui, 23 necessaire, que é a rosinha, e 15 sacola P, de mãe, que tá aqui no fundo, aqui ó, tá aqui, ela tá aqui no fundinho. Aí agora bora pra sétima caixa, bora lá, menina, deu até canseira. Aí aqui, pra mim não contar isso aqui tudo, vou ver aqui por alto. Aqui tem, esse aqui eu lembro que eu pedi 5, que foi pra, opa, engasguei. Pra cliente, quase não sai. Que é o óleo de karité. Aí eu pedi 5, eu lembro desse. Aqui tem um batom, que esse aqui também é de cliente. Gente, tudo aqui, praticamente 99,9% é só pra pronta entrega. Alguma coisinha ou outra que é pra cliente. E pra mim não fuçar muito até o fundo, que provavelmente isso aqui é shampoo e condicionador. Mas... Aqui é mais sério e mais necessaire. Bora logo pro espelho, né? Aqui veio 5 óleos de karité, 10 shampoo, 10 condicionador e 10 máscaras do cauterização. E 10 sério, né? 1 batom da Nina e 10 necessaire. Parece que deve estar aqui no fundo as máscaras. Ah, tá. Que as máscaras estão aqui, ó. Aí agora bora pra oitava caixa. Oitava caixa. Ai, meu Deus do céu, o trem tá meio doido. Bora lá. Aí aqui a oitava caixa. Nessa caixa veio mais necessaire da roxa. Gente do céu. Eu vou abrir, peraí, deixa eu abrir essa necessaire aqui. Gente, olha aqui, ó. Ela é de plástico. Só que aqui ela tem uma textura fosca. E dentro, ó, ela é brilhosinha, tá vendo? Gostei também. E eu vou colocar, vou fazer combo com ela, ó, pra vocês verem. Eu comprei ela, aí tem um logo aqui da Eudora Siage, né? Aí eu comprei ela com o kit, que era do cauterização, que tava em falta também. Ó, eu comprei 2, 3 tipos de kit do cauterização. O completo, comprei o sem a máscara, só com shampoo, condicionador e o sérum. E comprei, peraí. Voltando aqui que tinha chegado, gente. Eu pedi 3 tipos de kit do cauterização, porque teve dias que tava em falta algumas coisas. Eu pedi o kit
que tava em falta nessa CC Rosa, que veio só shampoo, condicionador e o sérum, e essa necessaire roxa. Aí eu pedi também com a necessaire rosa, mas sem a máscara, que veio shampoo, condicionador, sérum e a necessaire rosa. E pedi também do kit completo. Aí esse daqui, eu vou fazer kit, pedir esse aqui, pensando no kit do Acelera o Crescimento. Por quê? Pra nós que é VIP, o shampoo e condicionador tava na promoção. Aí eu comprei a máscara pra montar o kitzinho e vou vender com essa necessaire. Não é? Vai dar certinho. É, aqui tem mais do kit lá, né? Do hidratante. É a colônia do Roxo Impulso. As máscaras do Acelera o Crescimento. Aqui tá o espelho, né? Aqui tá as colônias do Lumes. E aqui mais shampoo. Parece que é só shampoo. Do Acelera o Crescimento. Aí bora ver pro espelho aqui. É, veio 5 lumes, 5 colônia no Roxo Impulso, 14 máscaras do Acelera o Crescimento, não, 14 shampoo, 10 máscaras e 6 necessaire roxa. Bora pra... É nona, gente? Já perdi, meu Deus do céu, misericórdia, mas acho que é nona. Bora pra nona caixa. Gente de Deus, esse vídeo vai ficar grande, mas bora lá. Nona caixa. Ai, mas... Gente, eu sou bestinha. Pra mim, caixa é igual um filho. Pra mim é. Aí quando chega aquele o ar fica todo diferente. Mas eu tô conversando demais. O vídeo já vai ficar grande. Eu tô conversando muito. Aqui veio shampoo. Mais shampoo do kit cauterização. Gente, isso aqui é bom demais. Eu vou vender isso aqui de olha. Mais máscara. Né? E aqui parece que é mais shampoo. Aí bora pro espelho que é mais fácil. Que fica lotado. 43 shampoo e 3 máscaras. Então aqui é tudo shampoo. E aí, só as 3 máscaras. Bora pra décima caixa. Décima caixa. Gente, eu tô meio bugada aqui. No início, eu não sei se eu falei, foi 14 ou foi 17 caixas. Se eu falei 17 caixas, perdão, porque são 14. Então, bora lá. Essa aqui é a décima. Aqui veio condicionador do Acelera, mais shampoo do Cauterização. E parece, se eu não me engano, que é só. Bora pro espelho, é isso mesmo. Veio 20 condicionador do Acelera e 10 shampoo do Cauterização. Bora pra 11ª caixa. 11ª caixa, bora lá, gente. O vídeo tá em 12 minutos, mas bora lá. É, aqui tem só, deixa eu ver. Ah, tá, isso aqui foi da promoção, que tá promocionado no ciclo 14. Esse aqui é o Dermoetage 10 em 1, noite. E eu pedi esse daqui que é pra... Esse aqui, se eu não me engano, é esse aqui é 45+. Não lembro quantos. Esse aqui é de 60+. E esse aqui é 30+. Mas, ó, se eu não me engano, acho que eu pedi 2 de cada. É, foi isso. Foi 2 de cada. E esse daqui, que é o de noite, eu pedi 10. Deixa eu ver, bora ver no espelho. É isso mesmo, lá, ó. 2 de cada e 10 do de noite. Agora bora pra 12ª caixa. 12ª caixa, bora lá. Aqui tem, também tava na promoção, no ciclo 14, que é o shampoo pra homem anti-caspa. Aí veio 1, 2, 3, 4, 5. Essa clutch, gente de Deus, eu pedi errado. É, vocês viram que na primeira tinha lá, né, que eu falei que era pra cliente? Pois é, eu tinha pedido 2, porque a primeira eu tinha pedido errado, e o pedido já tinha fechado, não tinha mais o que fazer. E fui lá e tive que pedir a outra. Então essa daqui, provavelmente deve ser essa. E mais necessaire do Cauterização. Ah, não, aqui, Diva Nui. Eu tenho 3 perfumes, eu tenho certeza que esse aqui eu pedi só 3. Aqui. E... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 perfumes do Rosa Impulso. Gente, isso daqui na minha primeira antecipação, porque pra VIP Ouro e Diamante, né, foi primeiro. E eu tinha pedido 10 do Rosa. E faltou um. Graças a Deus, como que minha supervisora é o máximo, nós já resolvemos. Agora bora pra 13ª. Tá acabando, só falta mais 2. 13ª, opa, engasguei, desculpa aí, gente, que não vai dar pra mim editar, não. 13ª caixa, bora lá. Aqui vieram os cremes de mão,
que é do kit do Karité. E vieram o shampoo do Regeneração. Parece que é só shampoo aqui agora. É, tem, ah tá, tem sacola também lá embaixo. Aqui. É a sacola. Aqui tem o creme de mão, já falei. Gente, é tanta caixa que eu tô até ficando bestolada. Misericórdia. E aqui, shampoo. Mais shampoo. Meu Deus. Até eu fico besta. Ô, moço, ô, gente de Deus. Deus tá me abençoando de uma forma, vocês não têm noção, não. Eu sempre falo, quando vocês for fazer qualquer coisa na vida de vocês, coloca Deus na frente, que tudo vai dar certo. Gente, eu sou um milagre vivo. Minha cidade só tem 3 mil... Se tiver, tem mais um pouquinho. Deve ter uns 3.500 habitantes. Eu acho que não vai nem estudo. Já morreu um cara. Mas eu acho que deve ter isso aí. Gente, eu vender isso tudo, nem eu mesma acredito, entendeu? Mas eu tô conversando demais. Bora ver o espelho logo, né? Bora lá pra nós ter certeza. Aí aqui veio 15 shampoo do Pós-Química, 20 creme de mão do Karité, 20 shampoo do Cauterização e 10 sacola P. Bora pra última caixa, 14ª. Décima quarta caixa. Meu Deus. Gente de Deus. Aí aqui tem mais sérum. Aqui parece que é tudo sérum. Mais sérum. Gente de Deus. A bicha é louca mesmo, viu? Mais sérum. Lá embaixo tem condicionador. Mais sérum e condicionador. Bora ver aqui na nota, mas é. Aqui dentro tem 33 condicionador e 33 sérum do Cauterização. Gente, esse aqui foi o meu último pedido do ciclo 14. Impulsivo também, né? Misericórdia de Deus. Deixa eu levantar pra mostrar pra vocês como ficou. A zona na minha sala. Eu vou deixar aí embaixo meu Insta. Quem quiser me seguir, me segue lá. Pra ajudar, dar a focinha. Se inscreve no nosso canal. Que se Deus quiser, eu vou fazer mais vídeo pra cá. E clique em gostei. Se você gostou desse vídeo. E muito obrigada. Deus ajude vocês. E não desistam dos seus sonhos.